Fala pessoal, tudo bom pessoal? Esse é mais um vídeo para o canal, né? Dessa vez aqui uma máquina de lavar Consul 8 kg, né? Uma BW. O modelo dessa máquina tá aqui, pessoal, uma CWB. O modelo dessa máquina, pessoal, essa máquina é de um cliente, né? Eu trouxe aqui para minha oficina. O cliente me ligou me relatando que a sua máquina, quando ele terminava de fazer a lavagem, né? Ele observava que aqui no tanque dela, no cesto, ficava assim, pessoal, com toda essa sujeira. Toda essa sujeira, quando terminava a lavagem, ela ficava toda com essa sujeira. Então a roupa começou a sujar. Então o que ele fez? Me acionou, né? Pedindo para mim fazer a higienização na máquina dele, falando do defeito, o problema que está acontecendo. E eu passei essas informações para ele, né, que seria o correto fazer uma higienização geral na máquina, né? E pessoal, chegando aqui, né, eu observei que a máquina dele, né, não tá só com esse problema, né? Esse problema que está acontecendo dessa sujeira tá saindo, né, depois da lavagem, é justamente o excesso de sabão, né, com amaciante, né, que todos os técnicos já sabem que o excesso de sabão com amaciante acaba que com o tempo, né, com o tempo já a máquina com 1 ano, 2 anos, quando não é feito a higienização, né, acontece essa situação de o amaciante ali com o sabão em pó virar uma crosta. E acontece de esse sabão em pó e esse amaciante, quando vira essa crosta, ele gruda lá no suporte do cesto, né, que fica aqui embaixo desse agitador, né? E o que acontece? Com o tempo, esse amaciante com esse sabão em pó, né, vai comendo essa peça, que é aquela peça que segura o cesto. E acaba que acontecendo isso aqui, ó. Quando eu cheguei aqui, achei que isso ia ser uma higienização, né, como outras, mas eu observei que, olha como é que tá o tanque dessa máquina. Solto, olha. Tá aqui, ó. Tô balançando aqui o tanque dela. Esse defeito acontece porque a peça já quebrou. Por isso que eu observei aqui, ó. Você observa que tem uma frecha muito grande aqui, ó. Muito grande. Por aqui tá saindo toda a sujeira que tá vindo. Por quê? Porque quebrou. A peça que segura o cesto quebrou. Eu vou estar desmontando ela, né? Eu vou estar desmontando ela passo a passo aí. Vou estar desmontando ela. Eu vou desmontar ela e vou mostrar lá onde se encontra esse defeito, né? Infelizmente aqui a peça essa máquina aqui, além da higienização dela que a gente vai fazer, né, vai ser preciso trocar essa peça, que é a peça que segura o cesto, tá bom, pessoal? Então infelizmente vou passar o orçamento para o cliente, né, que ele achava que só ia ser a higienização, né, mas infelizmente esse cesto aqui, ó, né, a máquina chegou aqui já com esse cesto solto, porque tá quebrado, ó, quebrou a peça, tá bom? Quebrou a peça, por isso que o cesto tá assim. Eu vou lhe mostrar. Eu vou desmontar ela, vou mostrar lá como fica lá de tanto sabão em pó e amaciante. É por isso que eu falo, né? Eu aí realço aí a importância de o cliente, você proprietário da sua máquina, tá chamando um técnico, né? Qualificado, um técnico aí que trabalha com a higienização de máquina para estar fazendo essa higienização. Por quê? Porque muitas vezes acontece isso daí. O cliente não está sabendo, né, que a máquina precisa de uma higienização geral, né? A higienização geral que a gente fala é desmontar toda a máquina, né? Desmontar toda a máquina e ter acesso justamente o fundo desse cesto, né, com tanque, para você estar fazendo a higienização ali com jato de alta pressão, que é o que a gente faz aqui, para tirar todo aquele excesso de sabão que com o tempo ali, com 1 ano ou 2 anos, acaba que grudando ali no suporte do cesto, né? Aí os técnicos que estão assistindo esse vídeo, ou pessoas que já têm experiência, vai saber aí o que eu tô falando. E é por isso que eu realço aí, reforço aí a real para estar fazendo a higienização, tá bom? Você proprietário aí, chama um técnico. Se a sua máquina já tem mais de 1 ano ou 1 ano, chama um técnico e pergunte, converse com ele se ele faz a higienização de máquina, né, para você estar mandando ele fazer essa higienização, para que essa peça não venha acontecer isso daqui, ó, acontecer que quebrar, porque o que come essa peça, digamos assim, o que faz ela deteriorar é o sabão em pó, que acaba que grudando nela e ali fica tempos e tempos, e aquele sabão ali, como todo mundo sabe que o sabão em pó ele contém soda cáustica, então o que acontece?
vai comer essa peça e vai acontecer isso aqui, ó, de quebrar o tanque, tá bom? Vai quebrar, aliás, quebrar o suporte do cesto, tá bom? E o cesto vai ficar assim, ó. Tá bom, pessoal? Então isso aí é mais um vídeo pro canal aí. Eu vou estar lhe mostrando aí, fica passo a passo aí que eu vou estar lhe mostrando os outros passos aí, eu desmontando, ela desmontada. Vou estar mostrando aí para você no vídeo aí o defeito, tá bom? Onde se encontra esse defeito. Fala, pessoal. Aqui, pessoal, voltando aí com o vídeo aí, né, que eu tinha falado sobre a peça, pessoal, que acaba aqui danificando, né? Aqui é essa peça aqui. Olha a situação da peça aí, pessoal. Acabei de tirar o agitador aqui, né? Tirei o agitador que eu falei que eu ia tirar, né, para mostrar para vocês. Daí tirei o agitador. Foi difícil de sair porque infelizmente estava muito enferrujado aqui. Mas olha aqui a peça, olha o estado dessa peça aqui, como eu tinha falado. Deixa eu dar um foco aqui. Mas tá aí, pessoal, realmente a peça, né, quebrada aí, ó. Olha aí, quebrou toda a peça, ó. Destruiu tudo aí, ó. Aí, ó, completamente solta aí, ó. Por isso que o cesto fica assim, ó, balançando, ó, de um lado e pro outro. Quebrou. Aí a peça, olha a situação dessa peça. Sabão em pó amaciante, quebrou, acumulado aí nessa peça, ó, acaba aqui comendo essa peça, destruindo ela. Quebrou todinha a peça aí, ó. Vou estar tirando o cesto aqui, né, para você tá vendo aqui. Vou puxar esse cesto aqui. Olha aí a bagaceira aí de peça aí quebrada aí dentro. Aí as peças quebradas aqui dentro. Olha aí. Quebrou tudo. Olha a situação aí que o amaciante, que o sabão em pó faz, ó. Destrói toda a peça, ó. Tá vendo, pessoal? É isso que acontece. O cliente não faz a higienização a cada um ano, ó. O sabão em pó acaba aqui comendo essa peça. Para evitar, a única solução é a higienização. Com jato de alta pressão, tira todo esse sabão em pó que vai acumulando aqui no decorrer do tempo, que come e destrói essa peça. Tá aí as peças tudo quebrado aqui dentro. Tá aí, ó. Quebrou mesmo toda a peça aí. Todas as pedaceiras aqui de peça quebrada. Quebrou totalmente a peça. Comeu toda a peça. Tá aí, ó. Vou jogar aqui no chão, ó. Comeu. Fundo do tanque aqui. Ó o que aconteceu aqui, ó. O cliente usou. Tem mais esse defeito. O cliente usou ela assim mesmo. Não sabia. O tanque quebrou, era para ter parado a máquina, né? Escutado o barulho, era para ter parado a máquina, não. Ele continuou lavando a máquina aí, lavando roupa com a máquina. Furou o tanque aqui em cima. Tá aqui o buraco, né, que aconteceu aí, ó. Furou o buraco aqui. Tá aqui o cesto também. O que que aconteceu? Rasgou o cesto aqui. Olha o problema que deu. Olha o prejuízo que deu. Rasgou aqui esse anel hídrico, né? Esse anel aqui em cima. Que aqui dentro vai água aqui dentro, né? Aquela água que você escuta quando a máquina está seca. E mesmo assim você escuta balançando, é água que vai aqui dentro desse anel. Isso aqui é o famoso anel hídrico, né? Vai aqui dentro. Vai aqui em cima. Então tá aí o prejuízo. Agora vamos ter que trocar esse anel hídrico aqui. A gente tira ele, desparafusa aqui, né? E acaba substituindo ele, tá bom? Vai ter que substituir ele, esse anel de cima aí, que rasgou aí, ó, infelizmente. Tenta arrastar aqui, ó, rasgou aí o anel hídrico e rasgou aqui o tanque, ó, fez um buraco. Esse foi o prejuízo que deu. E substituir aquela peça, né, que é o suporte do cesto, que foi tirado, totalmente destruído aí, ó. Então é isso aí, pessoal, o vídeo é esse daí, né? Se você tá com esse problema na sua máquina, se você observar algum barulho estranho que a sua máquina tá fazendo, imediato para a sua máquina, né, chama um técnico, né, para ver as possibilidades do real defeito, né, para não agravar um problema maior, porque aqui se o cliente tivesse parado a máquina, de usar a máquina, ele não teria esse prejuízo, que, né, aqui eu vou tentar recuperar esse tanque para ele, porque se for trocar um tanque desse, trocar novo e botar um cesto novo e aquela peça ali, praticamente sai um preço de uma máquina nova, melhor dar entrada numa máquina nova. Então aqui o que a gente pode fazer para amenizar aí a situação do cliente é estar encontrando um anel hídrico desse aqui, né, de segunda mesmo, né? Porque esses anel aqui, eles não se acabam assim facilmente, dura anos e anos aí para se acabar. E tá fazendo esse recurso para o cliente, né? Fazendo o fechamento desse buraco aqui, passando o produto aqui e fechando esse buraco aí, tá bom, pessoal? Então isso aí é mais um vídeo aí pro canal, né? Se você tá com um problema na sua máquina, né,
Brastemp ou Consul. Acontece muito esse tipo de defeito aqui, com essa peça acabar aqui quebrando. Se você está com esse defeito aí, né, na sua máquina, chame o técnico, né, e verifica as possibilidades do defeito, né. Não esqueça de mandar fazer a higienização anualmente, né, a higienização. E é isso aí, pessoal, né? Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí, se inscreva para fortalecer o canal, né, e vamos que vamos.